Hoje eu gostaria de falar para vocês sobre a relação do bruxismo e a confecção de lentes ou coroas. Então, dependendo do nível de bruxismo que o paciente tem, não é indicado para ele esse serviço estético, né? Ou é indicado com algumas ressalvas, tá bom? Então, para casos de lentes, o bruxismo tem que estar de leve a moderado. Se for um bruxismo um pouco mais considerável, um pouco mais pesado, aí a gente costuma indicar coroas já para o paciente fazer essa reabilitação estética. Então, prestar atenção no nível de bruxismo para não errar no tipo de conduta, tá bom?